Saudamos a todos os nossos irmãos aqui presentes, a todos os nossos irmãos que nos acompanham pelas nossas redes sociais, pelo canal do YouTube. Sejam sempre muito bem-vindos ao Santuário Nossa Senhora da Conceição. Tenhamos uma boa celebração. Intenções desta Santa Missa. Ação de graças à Nossa Senhora da Conceição, à Nossa Senhora Aparecida, à Nossa Senhora da Conceição por graça alcançada, pelo emprego em favor de Andréa Lopes de Souza, à Nossa Senhora da Conceição por graça alcançada em favor de Valdo Miller, ao Sagrado Coração de Jesus e Nossa Senhora da Conceição, pela boa recuperação da saúde de Cleis do Rosário de Carvalho Almeida, à Santa Rita de Cássia, à Santa Rita de Cássia por uma graça alcançada, a São Benedito por graças alcançada, a São Jorge, São José de Ribamar, a São José por uma graça alcançada em favor de Vera Maria Castro Carvalho, a São Lázaro por graças alcançadas e bênçãos alcançadas, ao Divino Pai Eterno, em bênçãos pela vida de Cláudia Mendes, em favor de Arthur Cauã Ferreira Veras, 9 meses, e em favor de Valdo Pereira Cordeiro, pela intercessão do Anjo da Guarda, de Cássia Angélica Galindo Convelo, Fernanda Silva da Costa e Família, Iago Jordão Nascimento Gomes, Ioneide Gonçalo Campos Costa, Isabelle Cristina Galindo Curvelo, Lívia de Moraes Chaves, Lucelina de Jesus Borges e Família e Mariellen Conceição Silva Costa. Cura e libertação de Gustavo Nascimento Gomes, Humberto da Silva, antepassados e família, Sandro Rogério dos Santos Lago e família e Vilma Lima Costa. Por nossos padres, diáconos, grupos, pastorais, movimentos, comunidades, colaboradores, devotos e voluntários do nosso santuário, buscando alcançar uma graça por intercessão de São Lázaro e São Francisco de Assis, pedindo ao menino Jesus de Praga por uma graça, por todas as necessidades do nosso santuário e por todos os dizimistas, pela saúde de Disney dos Santos Melo, Kathleen Anne Pinheiro Coelho, Luciana e Ana Luísa Souza Prado, Luiz Antônio dos Santos Pinto, Sandra de Jesus Cutrim Lindoso, Sebastião Oliveira, o Ednei dos Santos e por todos os enfermos. Dizimistas aniversariantes Cecília Gonçalves Rocha, Clarice Lemos Leitão Souza, Maria Elídia Moreira Diniz e Satira Santos Abreu. Aniversariante de Carlos Eduardo Dourado Rodrigues, 3 anos, e Pedro Leonardo da Silveira Costa. 7º dia, de Carlos Alberto Santos Pereira, Lázaro Rodrigues Fraga, Raimunda Ferreira Costa. Missa do 15º dia de Cláudio Lima Pereira, José Gumercindo Moreira Filho e Maria da Conceição Silva da Cruz. Pelo 1º mês de Benedita Pereira Correia e José Luiz Santos Cutrim. Missa do 1º ano de Maria dos Santos Lopes. E ainda pelos demais falecidos, Abílio Aencar,
da Silva, Adalberto dos Santos Baldez Neves, Adriane Neves da Silva, Alício Alves de Souza, Alminda Maria Teixeira Costa Neta, Amélia dos Anjos Castro, Amélia Martins Reis, Antônio Benício Rodrigues, Aureliano Antônio Ribeiro, Benedita Pereira Correia, Braz Serra Costa, Caetana Silva dos Santos Ribeiro, Camélia Rosa Lopes, Carlos Rosa Ribeiro, Cipriano dos Santos Ribeiro, Delmir Diniz, Eline Clímaco Gonçalves, Felicidade Borges França, Francisca Silva Pessoa, Francisco de Assis Carvalho Gaspar, Francisco Melo, Geralda de Araújo, Gilza da Conceição Baldez, Hilário Bispo Castro, Hortência Correia, Jaime Mendes dos Santos, João Alberto Almeida Rodrigues, Georgina Santos Ventura, José Ribamar Cunha Oliveira Júnior, José Agripino Lopes, José Barbosa Lima, José Matheus Borges França, José Osmar de Farias, José Venâncio Moreira Dutra, Júlio Tertuliano Correia, Lídio Silva Diniz, Lindalva de Castro Marão, Lucieda de Jesus Galvão Azevedo, Lucilene Fonseca dos Passos, Luiz Constantino Diniz, Luiz Ferreira Torres Galindo, Manuel Nonato Guimarães da Silva, Manuel Trindade, Maria da Conceição Oliveira, Maria das Dores Ventura Costa, Maria de Lourdes Silva Maia dos Santos, Maria dos Remédios Jimenez, Maria do Rosário Araújo, Maria Francisca Rosa da Silva, Maria José Barros Dutra, Maria José Lima dos Santos, Maria José Pereira da Silva Sena de Carvalho, Maria José Silva Diniz, Maria Raimunda Guimarães da Silva, Maria Raimunda Moraes, Maria Raimunda Viana de Brito, Moacir Pereira Albuquerque, Niebla dos Prazeres Costa Leite Curvina, Nilson Santos Almeida, Padre William Guimarães da Silva, Patrício Pereira Lima, Paulo Maria de Carvalho Reis, Pedro Raimundo Pereira, Raimunda Souza Pereira, Raimunda Dalvina Ferreira da Silva, Raimundo Chagas da Silva, Raimundo dos Santos Ribeiro, Raimundo Nonato Matos, Raimundo Nonato Souza, Raimundo Oliveira dos Santos, Roberval Mendes da Conceição, Rogério Guterres Silva, Rosa Maria Fonseca Almeida, Solange Sampaio Mendes, Sulamita Viana de Souza, Terezinha de Jesus Barbosa Gomes, Terezinha de Jesus Ferreira, Venâncio Fonseca Rocha, Virgínio Ribeiro da Cruz, Zacarias de Jesus Freitas e pelas almas do purgatório. Neste tempo de quaresma, confiantes abramos nosso coração para a conversão e reconciliação com Deus. Iniciemos a Santa Missa, que será presidida pelo Padre Carlos Mastrinengue. Cantemos. Canto de número 2. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade, são amor. Dirigi os passos meus, em vós espero, ó Senhor. Viverei com o Senhor, Ele é o meu sustento. Eu confio mesmo quando minha dor não mais aguento. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos.
eis o tempo de conversão. Boa tarde a todos. Boa tarde. Sejam bem-vindos a vocês que estão aqui no Santuário Nossa Senhora da Conceição. Sejam bem-vindos a vocês que estão nos acompanhando pela plataforma YouTube. Em especial, queremos estar ao lado e solidários com as pessoas idosas e enfermas, e junto com aquelas pessoas que cuidam desses nossos irmãos mais frágeis. Invoquemos a Trindade Santa cantando. Em nome do Pai, do Filho também, em nome do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai, do Filho também, em nome do Espírito Santo, amém. Embora ameaçado de morte, Jesus se apresenta com soberania e continua a ensinar no templo, permanecendo em seu caminho imutável de fidelidade ao Pai. E apesar das ameaças, Jesus, sem temer, continua a anunciar a verdade do Evangelho. Por isso, a graça de Deus Pai, o amor de Jesus, que se entrega na cruz por nosso amor, o crucificado, o ressuscitado, em comunhão com o Espírito Santo, esteja sempre em vossos corações. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queremos neste momento examinar o nosso coração. Estamos já quase bem no final do tempo da quaresma. Então é preciso repensar as nossas atitudes, é preciso entrar em nosso coração para realmente convertê-lo ao amor do Senhor Jesus. Por isso, com humildade, queremos reconhecer o nosso pecado, mas com confiança queremos acolher a infinita misericórdia de Deus, nosso bom Pai. Por isso, façamos o nosso ato penitencial. Senhor, que enviastes o vosso Filho Jesus, não para condenar o mundo, mas para salvá-lo e salvar a cada um de nós, tende compaixão de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, que embora Filho de Deus, aprendestes a obedecer, a fazer a vontade do Pai, ensina-nos nesta quaresma a caminhar obedientes contigo, obedientes à tua palavra, para caminharmos com os irmãos rumo ao Pai. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor Espírito Santo, que brotastes do coração aberto de Jesus na cruz, em forma de sangue e água, sinais dos sacramentos da Igreja e, sobretudo, da Eucaristia, que perdoa o nosso pecado e que nos alimenta a nossa caminhada para não desanimarmos diante das dificuldades. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E Deus, que é rico em misericórdia, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Se não colocou por escrito a sua intenção da missa, faça agora no seu coração.
Ó Deus, que preparastes para a nossa fraqueza os auxílios necessários à nossa renovação, dai-nos recebê-los com alegria e ver-os frutificar em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. A liturgia nos convida a criar em nós um coração novo, um espírito que seja renovado e que pulse pelo reino de Deus. Ouçamos. Leitura do livro da Sabedoria. Dizem entre si os ímpios, em seus falsos raciocínios: armemos ciladas ao justo, porque sua presença nos incomoda. Ele se opõe ao nosso modo de agir, repreende em nós as transgressões da lei e nos reprova as faltas contra a nossa disciplina. Ele declara possuir o conhecimento de Deus e chama-se Filho de Deus. Tornou-se uma censura aos nossos pensamentos e só o vê-lo nos é insuportável. Sua vida é muito diferente da dos outros e seus caminhos são imutáveis. Somos comparados por ele à moeda falsa e foge de nossos caminhos como de impurezas. Proclama feliz a sorte final dos justos e gloria-se de ter a Deus por Pai. Vejamos, pois, se é verdade o que ele diz e comprovemos o que vai acontecer com ele. Se de fato o justo é filho de Deus, Deus o defenderá e o livrará das mãos dos seus inimigos. Vamos pô-lo à prova com ofensas e torturas, para ver a sua serenidade e provar a sua paciência. Vamos condená-lo à morte vergonhosa, porque, de acordo com suas palavras, virá alguém em seu socorro. Tais são os pensamentos dos ímpios, mas enganam-se, pois a malícia os torna cegos. Não conhecem os segredos de Deus, não esperam recompensa para a santidade e não dão valor ao prêmio reservado às vidas puras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Do coração atribulado está perto o Senhor. Do coração atribulado está perto o Senhor. O Senhor volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Clamam os justos, e o Senhor bondoso escuta, e de todas as angústias os liberta. Do coração atribulado está perto o Senhor. Do coração atribulado, ele está perto, e conforta os de espírito abatido. Muitos males se abatem sobre os justos, mas o Senhor de todos eles os liberta. Do coração atribulado está perto o Senhor. Mesmo seus ossos ele os guarda e os protege, e nenhum deles haverá de se quebrar. Mas o Senhor liberta a vida dos seus servos, e castigado não será quem nele espera. Do coração atribulado está perto o Senhor. Louvor e glória a ti, Senhor Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor Cristo, palavra de Deus.
Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava percorrendo a Galileia. Evitava andar pela Judeia, porque os judeus procuravam matá-lo. Entretanto, aproximava-se a festa judaica das tendas. Quando seus irmãos já tinham subido, então também ele subiu para a festa, não publicamente, mas sim como que às escondidas. Alguns habitantes de Jerusalém disseram então: não é este a quem procuram matar? Eis que fala em público e nada lhe dizem. Será que, na verdade, as autoridades reconheceram que ele é o Messias? Mas este nós sabemos de onde é. O Cristo, quando vier, ninguém saberá de onde ele é. Em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: vós me conheceis e sabeis de onde eu sou. Eu não vim por mim mesmo, mas o que me enviou é fidedigno. A esse não o conheceis, mas eu conheço, porque venho da parte dele, e ele foi que me enviou. Então queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele, porque ainda não tinha chegado a sua hora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Pode sentar-se um instante. Meus caros irmãos e irmãs, aqui presentes nesse santuário Nossa Senhora da Conceição, a você que nos acompanha pela plataforma YouTube. A primeira leitura do livro da Sabedoria deve ser um conforto, um alento para todos nós. Em que sentido? De não termos medo de sermos perseguidos, porque somos de Deus. Não é porque somos de Deus que não vai acontecer nada de mal para nós. Não, quem é de Deus também incomoda. Incomoda pelas atitudes de honestidade, de amor, de bondade, generosidade. Ou vocês acham que todo mundo gostaria que todo mundo fosse bom? Não. Se você está lá no meio, num trabalho, que todo mundo é desonesto, e se você é honesto, você não é bem aceito lá dentro. Porque sempre você vai ser um perigo de denunciar, de ser a voz que vai estragar os planos malignos deles, desonestos e tudo mais. Então, termos essa tranquilidade, que se às vezes somos perseguidos, não nos importarmos muito com isso, nem darmos muita atenção, é continuar firme no caminho de Jesus, na certeza que também isto faz parte da cruz de Jesus. E no Evangelho, Jesus evitava de ir para Jerusalém, de estar no templo, porque ele veio para começar uma religião nova, ou seja, uma nova maneira
de viver o amor de Deus e o amor com as pessoas. Então, Jesus, ele sabia que lá no templo não ia acontecer nada diferente, não ia mudar, né? E tanto é que é de lá que vem as perseguições. Mas o mais interessante é que aí aparece no Evangelho uma fake news, uma mentira. Qual que é a mentira? Eles falam assim: nossa, mas aquele não é o Messias, não é aquele que estão procurando matá-lo? Será que reconheceram que ele é o Messias? Não, mas esse nós sabemos de onde vem. O Messias, ninguém sabe de onde vem. Essa é a fake news. É a mentira espalhada na época para as pessoas não seguirem a Jesus, porque as autoridades religiosas diziam: não, ninguém sabe de onde vem o Messias. Sabiam sim, está lá escrito no profeta Isaías: e tu, Belém, não és a menor das cidades, de ti sairá o chefe, o rei de Israel. Né? Então eles sabiam muito bem que o Messias nasceria pelas Sagradas Escrituras lá em Belém. Então eles sabiam muito bem que Jesus tinha nascido em Belém. Então, mas com medo de o povo começar a seguir a Jesus, eles lá no templo ficariam sem o povo e sem o dinheiro dos sacrifícios, das taxas, dos tributos, dos impostos, e sobretudo perderiam o poder, porque nós todos temos um bichinho danado dentro de nós, que nós gostamos do poder. Esses dias eu estava lendo um artigo de um sociólogo que está fazendo um estudo que muitas igrejas buscaram a chamada teologia da prosperidade, ou seja, me dê o dízimo e Deus vai te dar casa, vai te dar um trabalho novo e não sei o que mais, dê que você vai ficar rico. Aí eles ficaram ricos, não o povo, mas os dirigentes. Mas agora, o que fazer com o dinheiro? Só o dinheiro não serve. Precisa ter o quê? O poder, a dominação. Então agora eles partiram para a teologia da dominação. Por isso que eles gostam muito de citar Israel, né? Que Deus combate por Israel, Deus vai à frente, massacra os inimigos, etc. Mas isso lá no Antigo Testamento. Jesus mudou tudo no Novo Testamento. Nós somos cristãos, não do Antigo Testamento, do Novo. E para nós o Antigo Testamento só é válido em referência a Jesus no Novo Testamento. Então a teologia da dominação. A dominação, ou seja, é cargos públicos, cargos políticos para dominar toda a situação. E de fato, eles estão conseguindo. Eles são 120 parlamentares, eles se aliam aos parlamentares do agronegócio, da bancada da bala, etc., formam a grande maioria que nós chamamos aqui no Brasil de centrão. E sem centrão, ninguém governa, porque eles dominam mesmo, né? Não é fácil. Então, nós cristãos, católicos, não podemos cair nessa armadilha. Nós trabalhamos para que a fraternidade aconteça. Nós trabalhamos
para que a injustiça diminua. Nós trabalhamos para que toda a família tenha dignidade no trabalho, na casa, na saúde, no transporte e educação. Isso é dever nosso como cristãos, mas nós não queremos, e de jeito nenhum, usar a nossa fé, usar a nossa religião cristã para dominar, para escravizar, para ter o domínio, né? A igreja, eu explico para as pessoas sempre, que a igreja é que nem laranja. A laranja é composta de vários gomos, e cada gomo tem algumas sementes, e outros gomos não têm semente, e nem todos os gomos são iguais, são diferentes. Assim é a igreja. Cada um é diferente, mas todos participamos da mesma laranja, né? Estamos unidos em torno de Jesus. Se um trabalha aqui, o outro trabalha lá, isso é o que menos importa. Importa é que nós temos a fé em Jesus, que veio a este mundo, nasceu da Virgem Maria, entregou a sua vida na cruz para a nossa salvação. Domingo, nós, sobretudo na segunda leitura da carta aos Hebreus, capítulo 5, nós vamos refletir que Jesus, embora sendo o Filho de Deus, teve que aprender a obedecer ao Pai. E ele fez. E tanto é que, numa caridade extrema, num amor sem medida, entregou a sua vida na cruz para a nossa salvação. Amém? Assim seja. Façamos a nossa oração comunitária, e após cada prece, nós rezamos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos pastores da igreja, que têm a missão de guardar e transmitir a fé recebida dos apóstolos, para que superem as forças que buscam impedir a transformação do mundo por meio do anúncio do Evangelho, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos que se aproximam do sacramento da reconciliação neste tempo da quaresma, para que tenham a experiência do encontro com a ternura e a misericórdia de Deus, e retomem felizes o caminho do seguimento de Cristo, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos nós, para que sempre busquemos a fraternidade e amizade social, e caminhemos para a Páscoa com o coração reconciliado com Deus e com os irmãos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. E concluímos estas preces com a oração da campanha da fraternidade, que está na última página do folheto de missa, de cantos, acima do canto final. Juntos, Deus Pai, vós criaste todos os seres humanos com a mesma dignidade, vós os resgatastes pela vida, morte e ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, e os tornaste filhos e filhas santificados no Espírito. Ajudai-nos nesta quaresma a compreender o valor da amizade social e a viver a beleza da fraternidade humana aberta a todos, para além dos nossos gostos, afetos e preferências, num caminho de verdadeira penitência e conversão. Inspirai-nos um renovado compromisso batismal,
com a construção de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz, conforme a boa nova do Evangelho. Ensinai-nos a construir uma sociedade solidária, sem exclusão, indiferença, violência e guerras. E que Maria, vossa serva e nossa mãe, eduque-nos para fazermos vossa santa vontade. Amém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Hoje também é dia de São Longuinho. São Longuinho, a tradição diz que foi aquele soldado que atravessou o coração de Jesus na cruz, e que ele era meio ceguinho e era baixinho, e com o sangue ele foi curado. Aqui no Brasil tem só uma igreja que tem como padroeiro o São Longuinho. Fica na região, na cidade de Guararema, é pertinho de São Paulo, né? Que tem e muitos devotos, né? É o padroeiro dos achados e perdidos. Juntamente com o pão e o vinho, que esta Eucaristia nos anime a buscar continuamente o caminho da conversão. Você que permanece conosco online poderá efetuar a sua oferta, doação ou devolução do dízimo através da chave Pix, QR Code ou dados bancários do Santuário, exibidos na sua tela e fixados nas colunas do Santuário. Cantemos. Minha vida tem sentido cada vez que eu venho aqui e te faço meu pedido de não me esquecer de ti, meu amor é como este pão. Era trigo que alguém plantou, depois colheu e depois tornou-se salvação e deu mais vida e alimentou o povo meu. Eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor, eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor. Rezemos, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai de misericórdia. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus de bondade, fazei que este sacrifício nos santifique com seu admirável poder e nos faça chegar de coração purificado às festas pascais, fonte da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo,
É nosso dever e salvação dar-vos graças, Senhor, Pai Santo, rico em misericórdia, e bendizer vosso nome em nossa caminhada para a luz da Páscoa, seguindo os passos de Cristo, Mestre e modelo da humanidade, reconciliada e vivificada no amor. Vós reabris para a Igreja, durante esta quaresma, a estrada do êxodo, para que ela, aos pés da montanha sagrada, humildemente tome consciência de sua vocação de povo da aliança, convocado para cantar os vossos louvores, escutar a vossa palavra e experimentar os vossos prodígios. Por isso, vendo com alegria estes sinais de salvação, unidos aos anjos e aos santos e a toda a criação, aos homens e mulheres, cantando a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclama a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Meu Senhor e meu Deus. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus tomou cálice em suas mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meu Senhor e meu Deus. Aclamação Eucarística, a número 3. Mistério da fé para a salvação do mundo. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, o memorial da paixão, morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação,
e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade e em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto, emérito Belisário, com os bispos, presbíteros, diáconos e todo o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, os lembrados nesta missa, e queremos recordar em especial um ano de Maria dos Santos Lopes, um mês de Benedita Pereira Correia e José Luiz Santos Cutrim, 15 dias de Cláudio Lima Pereira, José Gumercindo Moreira Filho e Maria da Conceição Silva da Cruz, e 7º dia de Carlos Alberto Santos Pereira, Lázaro Rodrigues Fraga e Raimunda Ferreira Costa, e de todos os que partiram desta vida, acolheu junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, São José, seu esposo, com os apóstolos e mártires e todos os santos que viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, pelos séculos dos séculos. Está aqui no pão e no vinho, aonde ele se entregou novamente e ressuscitou para ser remédio contra o nosso pecado, para nos fazer filhos e filhas, irmãos e irmãs, é que queremos rezar com ele a oração do Pai Nosso para esse compromisso de filiação e fraternidade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Pai, de todos os males e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador
Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz e a reconciliação do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Neste amor e nesta paz, saudemos-nos como irmãos em Jesus. Eu te saúdo, meu irmão, eu te abraço e aperto a mão, porque Jesus, no meio de nós, veio trazer a sua paz. Shalom, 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 meu irmão. Que a paz de Jesus Cristo venha ao teu coração. Shalom. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós os convidados a participar deste pão que é Jesus, que continua tirando o mal e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. A você que nos acompanha pelas nossas redes sociais, participe conosco da Eucaristia, desejando este momento em sua vida. Pela comunhão dos santos, formamos uma família. E a Eucaristia é o grande sinal desta família, porque é o momento da partilha da nossa vida com Jesus e com a comunidade. Amém. Dei a minha vida
por amor. Agora vai também ama teu irmão. Agora vai também ama o teu irmão. Que nossa amizade se estenda a todos, pois o Cristo nos ensina que o amor é dom total. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai também ama o teu irmão. Agora vai também ama o teu irmão. Podem permanecer sentados, oremos. Senhor, que nos fizestes passar da antiga para a nova aliança, fazei que este sacramento celeste nos liberte da velha condição do pecado e nos renove com uma vida santa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Santuário Nossa Senhora da Conceição quer ser solidário com as famílias que perderam seus entes queridos de sétimo dia. Então, ao chamar as famílias, a pessoa aqui do falecido, alguém da família venha receber uma pequena lembrança, um cartão, que é uma oração muito bonita de Santo Agostinho. Então, alguém da família de Carlos Alberto Santos Pereira, de Lázaro Rodrigues Fraga e de Raimunda Ferreira Costa. A senhora, qual que é? Quem? Carlos Alberto, nossos sentimentos, nosso conforto. As outras duas famílias não estão presentes? Ah, tem. Quem que é? De quem que é? Ah, da Raimundo, dos sentimentos, tá bom? Tem algum aviso? Avisos do nosso santuário. A pastoral da pessoa idosa está arrecadando fraldas geriátricas que serão doadas aos idosos carentes de nossa comunidade e aos asilos. As doações podem ser entregues na secretaria paroquial. A comunidade São José está em festa, do dia 10 ao 19 do 3, com terço e novena às 18h30 e celebrações às 19h. No dia 19, terça-feira, dia do padroeiro, haverá procissão, saindo do santuário, logo após a missa das 17h30, em direção à comunidade, e finalizando às 19h30, com missa de encerramento. Maiores informações em nossa secretaria. Participe. O texto dos homens do nosso santuário convida a todos a participarem todas as quartas-feiras, às 19h. Venha e traga a sua família. Obrigado. Lembrando que, às sextas-feiras, à tarde, temos aqui a Via Sacra, sexta-feira que vem, vai ser a última sexta-feira com Via Sacra aqui, né? Mas cada um de nós podemos fazer esse exercício tão bonito da Via Sacra sozinhos também, ou com a família, né? Tá bom? E hoje também nós padres vamos terminar hoje à noite um mutirão de confissões na nossa forania aqui. Hoje, último dia, vai ser lá aqui na paróquia São Vicente, né? Muito bem. Tem aniversariante presente aqui? Se você está nos assistindo e estiver de aniversário, sinta-se abraçado
e abençoado por nós. Aqui na igreja não tem ninguém? Aniversário de vida, de casamento, de batismo, de crisma, de formatura. Ninguém? Está difícil para ter aniversário no mês de março. Tudo bem então. Vamos fazer a consagração e vamos pedir para que as crianças venham aqui na frente para serem consagradas e receberem um mimo. Crianças de colo, vem com o papai e com a mamãe, né? Vem aqui na frente, as crianças vão cantar então a consagração, bem bonito. Isto, tudo bem? Aí. Oh, minha senhora, e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, amém. Como filho e propriedade vossa, amém. Viva Nossa Senhora! Aí. Aí. A pessoa levar para sua casa. Pronto. Deus abençoe vocês, tá bom? Vamos receber então a bênção de Deus para terem uma boa noite, um bom descanso, vocês aqui na igreja e vocês também que nos acompanharam pelas redes sociais. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus vos dê a paz e a tranquilidade e a serenidade nesta noite, para que possais dormir, para que possais descansar o corpo, a alma, o espírito e as emoções e o coração, para que esta noite possa ser o momento de revigorarem as vossas forças para amanhã continuarem sendo o louvor e a glória de Deus nosso bom Pai, Ele que é poderoso, e desça sobre vós a sua bênção, o Pai e o Filho e o Espírito Santo, amém. Amém. E São Longuinho, para achar alguma coisa, dê três pulinhos e diga: São Longuinho, São Longuinho, se eu achar, vou dar três pulinhos. E acha mesmo, hein? Acha mesmo. Vamos em paz, o Senhor sempre nos acompanha. Graças a Deus. E louvada seja no céu a divina luz, e nós também cá na terra louvemos a Santa Cruz, e nós também cá na terra louvemos a Santa Cruz.